Atenção, atenção. Atenção, atenção. Você está se conectando ao programa Fala Povo. Fala Povo. Fala Povo. Fala Povo. Aqui é sem filtro e censura, o povo tem a voz. Fala Povo. Me diz aí, dá-se o Michel da voz do povo. A cidade vem aqui. Ele é polêmico, interativo. Tá todo mundo concentrado na rádio, na TV, smartphone, aplicativo. Fala Povo é o novo, aqui todo mundo se vê. Fala Povo, fala Povo, fala Povo. Aqui é sem filtro, censura, o povo tem a voz. Está conectado. Está 11 horas e 38 minutos. A gente está ao vivo na programação mais potente, na programação mais estourada da região metropolitana. Está começando o seu programa Fala Povo. Queridinho aí no horário do almoço aí. Nossa programação que vai até as 13 horas com muita notícia, muita informação, com a sua participação que é muito importante. Então entre em contato com a gente através do 984670689, 84670068, número de sua participação, número de seu contato para você ajudar a gente a fazer essa programação especial. Hoje a gente já começa o programa dando um bom dia especial a toda a região metropolitana, mas em especial a gente dá um bom dia muito especial à nossa querida Mata de São João. A nossa querida Mata de São João, porque hoje a gente vai receber aqui no nosso programa o Zé do Relógio. Vai ser tiro, porrada e bomba, meu. Tiro, porrada e bomba. Quero saber como tá sua rua, quero saber como tá seu bairro. Você de toda a RMS, de toda a região metropolitana, manda sua mensagem pra gente através do 984670068. Coloca na tela aí pra todo mundo anotar e mandar mensagem. 984670068, número de sua participação. Quero saber como tá sua rua, quero saber como tá o seu bairro. É muito importante pra gente a sua participação. Angel, às 11 horas e 39 minutos... Ontem e hoje está acontecendo aqui na sede Dias D'Ávila a entrega da Cesta Santa. Camaçari a gente viu um bocado de problema, não sei nem como é que foi lá em Mata de São João. Mas aqui em Dias D'Ávila está funcionando tudo de forma brilhante, tudo de forma bacana. E nós vamos mostrar para vocês agora, com exclusividade, como foi essa super entrega que aconteceu ontem e está acontecendo hoje também. A gente falou com o prefeito Alberto Castro e a gente falou com o povo. O povo vai fazer muita muqueca aqui em Dias D'Ávila na Semana Santa. Aperta o play, Angel. Porque o povo quer ouvir. A Prefeitura Municipal de Dias D'Ávila, através da Secretaria de Desenvolvimento Social, realiza a entrega dos kits da Cesta Santa 2024. Nós já estamos aqui acompanhando de perto toda a movimentação da entrega, a população aqui da sede toda reunida, né, a organização, todo mundo feliz aqui, né, pegando aí os seus kits para passar a Semana Santa feliz com a família. Fico muito feliz. A gente tem realizado um trabalho aqui de forma organizada, um trabalho com qualidade. Então, minha felicidade aqui com relação à entrega desse peixe, com relação à entrega desse kit. São 16 mil kits e mais de 85 toneladas de alimentos. É que nós estamos entregando produto de qualidade, produto aqui que todo mundo tem elogiado, peixe grande. Estamos entregando também de forma organizada, as pessoas estão chegando aqui, saindo rapidamente. O ginásio é o lugar mais adequado para isso, um lugar que é coberto, protege de sol e chuva, com banheiro. Mas temos aqui uma equipe gigantesca que está atendendo a população, envolve várias secretarias. A gente quer fazer um trabalho com a população de qualidade, mas um trabalho que gere também a dignidade. Porque no passado as pessoas chegavam aqui e passavam um dia com briga, com confusão, eram humilhadas, desorganização. Isso não acontece mais. A gente já está no terceiro ano que entrega o peixe. Já é o terceiro ano de forma organizada e civilizada. Então aqui é uma qualidade na entrega, uma qualidade no produto. E uma forma bem civilizada, bem organizada, bem ordeira para entregar também, para dar dignidade a esse povo. Então... Olha só, já estou aqui com essa galera que já pegou o kit. Vem cá, minha amiga, vai rolar essa muqueca? Vai, feijão, arroz, vatapá e caruru. Eita, meu Deus, o que é que tá achando aí da organização da entrega dos kits? Muito boa a organização aqui. Eu achei muito bem organizado. Fala, povo aí, bora, povo, pegar seus peixes aí, fazer suas muquecas. Como é seu nome? Creuza.
Senhora Creuza, o que é que tá achando aí da entrega? Tudo ótimo, maravilha. Bem organizado? Tô bem organizadinho, perfeito. E vem cá em casa, qual vai ser o cardápio? A comida normal, Semana Santa, né? Caruru, vatapá e o peixe, que não pode faltar, né? Eita, muqueca bem gostosa. Bem gostosa, baiana. Vou marcar pra ir lá. Pode ir, fica à vontade. Feliz espaço pra todo mundo, que Deus abençoe, que todo mundo esteja reunido com Jesus na mesa. Vai rolar essa muqueca sexta-feira? Vai sim. Bom dia, o que é que tá achando aí da organização da entrega dos kits? Tá uma maravilha, maravilhoso. E aí, vai fazer esse peixe mesmo bem gostoso? Bem gostoso. Tá bem organizado, tudo tranquilo? Tudo tranquilo, graças a Deus. E que continue assim. Feliz Páscoa pra todos. Tocadinha aí, a mina é muito boa, tá ótimo. Tudo rápido. É, que a mina é de lá da casa do idoso, né? Aí trata a gente bem que precisa ver. Tá ótimo. Maravilha. Agora é só esperar chegar sexta-feira pra comer o peixe. Fazer um vatapazinho, um caruru. Sem querer, vou logo tratar o meu. Ave Maria, coisa boa. Feliz Páscoa pra senhora. E a senhora tá gostando da entrega aí dos kits? Ótimo. Tá sendo tudo muito organizado? A gente vai chegando, vai se despachando logo, não tem demora. Tranquila, tudo de boa. Tendo aí da organização da entrega dos kits? Ah, tá bom. Porque antes era bagunçado, agora com o cacho tá tudo mais organizado. Foi rápido, tudo direitinho? Rapidinho. Acho que nem um minuto foi. E vem cá, o cardápio da Sexta-feira Santa vai ser o quê na sua casa? A peixe mesmo, né? Esse daqui. Qual o nome da senhora? É Eugênia. Senhora Eugênia, vai rolar muqueca? Vai rolar muqueca. O que é que tá achando aí da entrega? Benção de Deus. Muito organizado? Muito organizado. A gente não fica na fila, então isso tá sendo ótimo. Eita, coisa boa. Eu já posso me convidar pra ir comer essa muqueca lá na sua casa? Pode, achei. Pode comer 10. Ah, Maria, é boa mesmo? Boa. Eita, então eu vou comer a muqueca lá na casa dela. Em nome de Jesus. Amém. Obrigado, viu? Boa Semana Santa. Que Deus abençoe vocês todos nessa lida. Mais um ano, graças a Deus. 2022 foram 12 mil kits, 2023 14 mil kits, 2024 batendo o recorde novamente 16 mil kits. 16 mil famílias que nós vamos atender, famílias vulneráveis, né, socialmente, que estão recebendo o seu kit aí da Semana Santa, o kit de qualidade, o peixe, 2 quilos de peixe, os alimentos, para poder na Sexta-feira da Paixão ter sua ceia garantida, né? Então, estou muito feliz, um trabalho, graças a Deus, parabenizar a minha equipe, trabalho organizado, como vocês estão vendo. Está aí o trabalho andando, fluindo bem, graças a Deus. E queria aproveitar o momento para desejar uma feliz Semana Santa, uma boa Páscoa para toda a população de Dias d'Ávila. E é isso, Tássio Michel, entrega sendo realizada aqui no ginásio esportivo, tudo muito organizado, tudo muito rápido, não tem fila. Então, uma feliz Páscoa e uma feliz Sexta-feira Santa para você. Olha só, super reportagem, viu? Parabéns, Anderson de Almeida, e parabéns aí à Prefeitura de Azala por dar esse show aí na entrega das Sexta Santa aí. Rapaz, coisa boa, viu? Coisa boa de verdade. Ó, são 11 horas e 45 minutos. Anderson, chama ali meu entrevistado, por favor. É, manda um abraço aqui para o Leonardo Silva, que tá acompanhando a gente aqui, a nossa querida Vera tá dizendo aqui, bom dia, já estou ligada na líder de audiência aí no programa Fala Pô. Buzina pra nossa querida Vera aí, gente, tá bom? E mandar um abraço especial aqui pro Márcio Pepa, tá? Coloca na tela, Angel, a mensagem tá dizendo aqui, ó, parabéns a todos que participaram da entrega dos kits da Semana Santa, tudo muito organizado. Levei várias pessoas para pegar e todos elogiaram. Estou em Mata e a logística é a mesma. Um abraço aí para Márcio Pepa e para todo mundo aí que participou dessa super entrega. Eu fiquei mudo aqui, mas já voltei, viu, gente? É muito importante a gente estar trazendo para vocês as informações aqui com exclusividade de toda a região metropolitana, tá bom? A Vera tá dizendo aqui, ó, que pegou a dela ontem, muito organizado, tá todo mundo de parabéns. Angel, a gente vai trazer agora no nosso programa um cara que eu conheço há muito tempo, admiro a correria e a caminhada dele. A gente vai chamar a atenção agora de Mata de São João. Por quê? Porque a gente tem visto aí muitas polêmicas em Mata de São João.
A política em Mata de São João, assim como em Dias d'Ávila, assim como em Camaçari, tá pegando fogo. Gente, e as pessoas... E vou dizer uma coisa pra você. O que tá acontecendo aqui em Dias d'Ávila, eu já vou antecipar pra vocês. É coisa de maluco. É coisa de maluco que tá acontecendo em Dias d'Ávila. Essa política de Dias d'Ávila vai ter tanto amigo que vai virar ex-amigo. Tem tanto parente que vai bloquear, parar de falar. É comadre querendo derrubar comadre. É, meu irmão, o bicho tá pegando e tudo pelo poder. E a gente vai trazer daqui a pouco em exclusividade uma bomba aqui da política de Dias d'Ávila. Você não pode perder. De igual forma, tá acontecendo também em Mata de São João. Desde o renúncio do prefeito João Gualberto, a gente vê a política assim muito movimentada mesmo. E a gente vai trazer hoje nosso programa, pode microfonar ele já, Angel. A gente vai trazer aqui com exclusividade do nosso programa um cabra de respeito, viu? Um cabra de respeito aqui de Mata de São João. Eu quero convidar aqui para o estúdio o nosso querido Zé do Relógio, porque hoje, Angel, vai ser tiro, porrada e bomba, meu irmão. Seja bem-vindo à programação mais popular da região metropolitana. Desejar para você uma excelente entrevista, né? Espero que você fale tudo o que você queira falar e a gente consiga informar com muita clareza e verdade a nossa querida Mata de São João. É, eu quero aqui parabenizar você, Tássio, uma pessoa inteligente. Estou feliz de te ver. Tem muito tempo não te vejo lá em Mata de São João, né? Mas você está de parabéns pela sua equipe, o estúdio. O mais importante é seu coração, que é maior do que esse estúdio. Opa, eu gosto mesmo. A gente tem que gostar de gente. É. Eu acho que é isso que falta na política hoje. São pessoas que sejam comprometidas com as pessoas, com o outro. A gente tem ajudado tantas pessoas aqui no nosso programa todos os dias, ao vivo na hora do almoço. Se a gente fosse contar, né, Angel, a quantidade de cesta básica que a gente já deu para as pessoas que estão passando dificuldade, passando fome no horário de almoço, medicamento. Então a gente quer de verdade utilizar a nossa comunicação como essa ponte mesmo, entre o problema e a solução das pessoas, levar, trazer expectativa de mudança, de melhoria, trazer a verdade para as pessoas, que é muito importante. Por isso que a gente está trazendo você aqui. E você vai longe, viu? Obrigado. Vamos fazer o seguinte, Angel, coloca naquela tela aqui. Eu quero pedir para você sentar aqui, por favor. Aqui é a nossa programação. É, a gente está conversando aqui com um cara que faz parte da política desde sempre, né? Eu já dei um Google e vi muita coisa a respeito de sua vida. Mas quem está acompanhando a gente agora pela primeira vez, quem é Zé do Relógio? Ah, Zé do Relógio é uma pessoa humilde, veio de família humilde e chegou em Mata de São João. Tá ok, tá funcionando. É, chegou em Mata de São João há 30 anos atrás. É, fui trabalhando fora de Mata de São João durante 15 anos, voluntária da Justiça. E depois de sair, a história de Zé do Relógio é muito grande. Trabalha com relógio e ouro, né? O nome ficou registrado com Zé do Relógio. Você é ourives também? Trabalha com ouro. Rapaz, e relógio. Tem até umas correntes lá pro incêndio da lá. A gente vê isso aí. E aí, em 2003, eu disse à juíza, na época, a doutora Laura, eu vou fazer política, vou ajudar o povo. E fui convidado pelo o ex-prefeito, me convidou, foi em minha casa e comecei a fazer política. Eu não ganhei a eleição porque levei em brincadeira. Eu não acreditava na política. Aí, segui em frente, trabalhando no trabalho social. Eu tinha três carros na época, levando o pessoal para fazer cirurgia, fazer exame. Tinha uns advogados que trabalham comigo até hoje. Eu tenho um escritório montado em Mato São João. E aí eu vim para... Em 2008, eu saí candidato a vereador, obtive 464 votos. Caramba, muito voto, Zé. Fiquei primeiro suplente, e só que eu fiquei primeiro suplente, mas me deixaram de lado, né? Me deixaram de lado, dizia que eu era doido, que eu era analfabeto, né? Mas... O senhor falava isso? Falava. O próprio grupo dizia isso de mim.
Mas você sabe, quando a gente está com razão, Deus está sempre do nosso lado, não é isso? Eu acreditei, eu disse, se eu tive 464 votos, eu vou partir agora para a eleição, que era em 2011. E fui o segundo mais votado. Caramba! 925 votos. E aí foi uma grande vitória. Para a realidade mata, 900, quase mil votos é uma realidade. Digo mais a você. Uma realidade. Eu nunca gastei dinheiro em política. Tive um trabalho prestado, como eu tenho até hoje. E perdi 300 votos. Depois eu perdi 300 votos porque começaram a fazer aquela politicagem que você sabe qual é, né? Só que eu não gosto de politicagem. O pessoal sempre acreditou em meu trabalho em Mato São João. Sempre confiou em meu trabalho. Em 2016 ganhei eleição de novo. Em 2016 ganhei eleição de novo. Ganhei eleição em 2016 e continuei trabalhando. Em 2020 perdi a eleição por 40 votos. Se eu tivesse 40 votos, tinha entrado. Que meu adversário entrou com 500 votos. Mas eu estou feliz, continuo trabalhando. Firme e forte. Venho pela oposição agora. Com um candidato novo, experiente. Paulo Henrique. Está bem em Mata de São João. Está bem no litoral. Está bem na zona rural. Então eu acredito na vitória. Pela experiência de vida que eu tenho como político, Paulo Henrique ganha eleição em Mata. Tá certo, esse é o Zé do Relógio. A gente vai fazer o seguinte, Angel, são 11 horas e 53 minutos. Eu vou pra pouco o Tro rapidinho. E aí depois de 3 minutinhos eu volto, mas eu sigo aqui fofocando com vocês no YouTube e no Instagram. Rapidinho, daqui a pouquinho a gente tá de volta. É isso aí, a gente tá de volta na programação. Agora só o especial aqui, a galera do YouTube, pra galera do Instagram. Deixa eu até servir uma água aqui para meu entrevistado de hoje, para ele voltar sempre. Manda um abraço especial aqui, Angel, para Celi Geus, é isso mesmo? Celi Geus, tá aqui dizendo, Zé do Relógio. O Leonardo Silva tá aqui falando, grande Zé do Relógio. Antônio Salles tá aqui dizendo, bom dia, fala povo. Um abraço, Tássio, um abraço, Anderson. Um abraço aí, Antônio Salles. Um abraço também para Leonardo Silva, pro nosso querido Márcio Pepa e para nossa querida Vera, lembrando que você pode também comentar aqui no nosso chat. Para comentar, basta apenas se inscrever em nosso canal. Aproveita para ativar a notificação, porque todo dia tem uma informação muito bacana da região metropolitana, Dias d'Ávila, Camaçari, Mata de São João, tudo no mesmo lugar. É só aqui na programação da Rádio Líder. E tem novidade nos próximos dias, viu? Nos próximos dias eu vou contar para vocês aí uma super novidade que vai acontecer aqui em nossa programação, beleza? Você pode participar com a gente através do 98467-0068, 98467-0068, número de sua participação. Já quantos minutos para voltar? Ainda tem um pouquinho, né? Deixa eu beber minha água também aqui, sobe a trilha aí, viu? Vamos voltar. Tá aí 11 horas e 55 minutos, 11h55. A gente tá de volta na programação da Rádio Líder. Abraçando carosamente a galera dos carros de aplicativo, viu? Que estão sempre acompanhando a gente aí. 9 em cada 10 carros de aplicativo estão escutando a nossa programação. É aquele obrigado especial para vocês que levam as nossas vozes pelos 4 cantos aí de toda a região metropolitana de Salvador, viu? Aquele abraço especial para vocês. Angel, troca minha trilha porque a gente está recebendo hoje nosso programa. O Zé do Relógio. Já dei as boas-vindas para ele. Ele já falou um pouco do trabalho dele, mas a gente vai esquentar esse negócio agora, viu? Então você que tá acompanhando, você gosta do relógio, Zé do Relógio, aproveita para compartilhar, viu? Compartilha essa live aí para que mais pessoas possam ter acesso às informações e às polêmicas que a gente vai falar agora aqui na nossa programação, porque a gente vai fazer agora o Saiu na Mídia com Zé do Relógio. Como é que funciona isso? A gente vai colocar na tela, para você que tá ouvindo a gente pelo rádio, eu vou ler para você a notícia. A gente vai trazer, Zé, notícias relevantes de Mata de São João, notícias importantes, e a gente quer saber se você vai compartilhar na sua rede social. Se você compartilha essa notícia nos seus grupos de WhatsApp.
se você compartilha no seu Facebook, no seu Instagram. Então, Angel, às 11 horas e 57 minutos, sem demora, coloca a primeira notícia na tela e a gente vai saber se Zé do Relógio compartilha essa informação. Vamos lá. Saiu na mídia. Ex-vereador Zé do Relógio rompe com o governo Bira. O rompimento de Zé do Relógio, seguido do apoio, foi divulgado pelo pré-candidato do PT, Paulo Henrique. Notícia aí quente, viu? Notícia do dia 14 de março. Após uma relação política de mais de 20 anos, José Bispo Araújo Filho, conhecido como Zé do Relógio, rompeu na quinta-feira com o grupo político do prefeito Bira da Barraca e o ex-prefeito João Goberto. O rompimento, seguido do apoio, foi divulgado pelo pré-candidato do PT, Paulo Henrique, em suas redes sociais no início da tarde. Abre aspas. Hoje eu tenho andado os quatro cantos do município, vejo o povo pedindo mudança. A pré-candidatura de Paulo Henrique para prefeito de Mata de São João. Vamos juntos, seguindo juntos nessa mudança. Zé do Relógio, você compartilha aí nas suas redes essa notícia? Tá. Com certeza, Tássio, isso é uma conversa que a gente vem desde o mês de agosto, né? Quando o ex-prefeito renunciou sua candidatura. E eu, ouvindo minha liderança, não fui respeitado. Você sabe, quando você é vereador, é prefeito, você tem que ser respeitado no município. E você não foi reconhecido o seu trabalho. Eu não estava importando que o prefeito, o ex-prefeito, tivesse reconhecido Zé do Relógio, porque o povo está sempre esteve do meu lado. E então, em 2020, ano que eu acompanho esse grupo, eu senti abandonado. Não tinha mais liderança. Se o líder que a gente reconheceu há 20 anos atrás era Dr. Eurico de Freitas, o saudoso Eurico de Freitas. Você sabe a história do Dr. Eurico, era médico no município. Sim. E quando ele chegou em Mata, eu juntei com o ex-prefeito. Só que ele não teve uma reunião com minha pessoa. E eu fui sondado pelo grupo de Paulo Henrique. E durante esses dias, eu venho sendo convocado por deputado, por pessoal do governo, e eu me senti acolhido, né? Porque não me deram atenção, não tiveram o prefeito atual que está hoje no município, não me chamou para uma reunião, então eu não podia estar sem Deus e o povo. Eu rompi com o ex-prefeito João Goberto, e o atual prefeito Bira da Barraca. Não tenho nada com a pessoa de Bira, não tenho nada com a pessoa de João Goberto, mas politicamente eu estou com a mudança em Mato João, que é Paulo Henrique. Você se decepcionou com o grupo político que está aí? Você se decepcionou? A decepção é muito grande, Tássio. Como eu tenho um trabalho prestado no município, o povo de Mata sabe muito bem que eu tenho um trabalho prestado no município, tenho um escritório montado, o advogado trabalha junto comigo. Então, eles achou assim, como politicamente, vão matar muita gente, mata politicamente, mas Zé do Relógio continua vivo e forte no município. Tá aí o Zé do Relógio aí compartilhando essa informação importante que teve uma repercussão muito grande, né? Pelo que o candidato da mudança, Paulo Henrique, falou comigo, foi 21 mil visualizações. Um número significativo de pessoas que acompanharam, né? E continua até hoje. Me surpreendeu muito, mas eu fiz isso com o pé no chão. O dinheiro não é tudo. O dinheiro é muito bom, ajuda a gente. Mas a dignidade, o respeito e o povo de Mato São tem pro Zé do Relógio é muito grande. Não só na sede, como zona rural e litoral. Tá aí, o homem tá falando tudo aqui na nossa programação, as 12 horas e 1 minuto. A gente vai colocar a próxima notícia na tela. Para você que está ouvindo a gente pela 96,5, vou contar para vocês agora que notícia é. A notícia é a seguinte. Saiu na mídia. Bira da Barraca é denunciado por farra com verba pública na Europa. Rapaz. Prefeito de Mata de São João
teria gasto 73 mil em viagens a Paris e Madrid. Essa notícia esteve na capa de um jornal muito popular, um jornal impresso, acho que um dos jornais de maior credibilidade da Bahia, que é o Jornal à Tarde. E eu fiquei assustado porque as pessoas começaram a me mandar essa notícia. Eu até pedi a algumas pessoas para conseguirem o jornal impresso para mim, para a gente ter acesso a esse jornal. Não sei como é que está a Mata de São João, como é que repercutiu isso em Mata de São João, mas primeiro eu gostaria de saber de vocês se você compartilha essa notícia. Eu não gosto muito de falar uma coisa sem... Eu tenho que também ver o jornal. Mas eu soube lá pelos bastidores da política de Mata de São João, disse que o Bira, né, o prefeito atual, disse que viajou junto com, acho que foi o Alexandre Rossi, porque o Alexandre Rossi já é traquino. Ele é traquino, né, o Alexandre Rossi. Ele é traquino. Agora, eu não sei se o Bira está envolvido nisso aí. Então, se ele tem envolvido, o tribunal vai ter que chamar ele, atenção, para conversar. Mas o Alexandre Rossi é traquino já. Ele é traquino? O Alexandre Rossi é. Ele gosta dessas coisas, né? Não, porque quando o vereador Thiago de Zezo, que era meu colega na Câmara, ele era do PT, e ele sempre batia isso, dizia que o Alexandre Rossi sempre é traquino, né? Então, eu queria que... Eu não sei ainda dizer isso a você. Agora, não soube Bira, não sei. Ele tem que se explicar a você e o Tribunal de Contas do município. E ao povo de Mata de São João. E ao povo de Mata de São João. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. Isso repercutiu mal pra caramba. Isso repercutiu muito mal. E a quantidade de pessoas que me mandaram... Eu recebi o PDF do jornal, eu recebi a foto do jornal, eu recebi o link. Esse aí é o link do site do A Tarde. Esse é o link do site do A Tarde falando a respeito disso. Posso até ler para vocês aqui a notícia completa, a denúncia que foi feita. E eu fico impressionado porque, gente, a gente tá em pleno 2024, não dá para fazer nada escondido. Uma fotinha e a gente descobre tudo. Como é que foi a repercussão lá em Mata de São João, Zé? Como é que foi essa repercussão em Mata de São João? Foi muito negativa? Como eu tô dizendo, eu soube pelo grupo de pessoas que comentam, né, durante o dia no grupo de WhatsApp, mas eu não entro nesse tipo de coisa porque quem deve tem que pagar, né? Então eu acho que... Eu sei do Alexandre Rossi, que é traquino. Agora não sei se Bira tá envolvido ou não. Vou fazer o seguinte, vou ler com você a notícia, viu? Pronto, você chamou o cara de traquino, nem gosta dessas coisas. Não, eu disse o Alexandre Rossi é traquino. O Alexandre, você falou que é Alexandre. Vamos lá. Olha só. O prefeito de Mata de São João, Bira da Barraca, do União Brasil, foi denunciado na última sexta-feira, dia 15, no Tribunal de Contas dos Municípios, o TCM-BA, devido ao uso de 73.709.052 reais dos cofres públicos em uma viagem de 11 dias na Europa, entre Paris e Madrid. A denúncia por lesão ao erário público e enriquecimento ilícito também atinge o secretário municipal de turismo, o Alexandre Rossi, que viajou com o gestor municipal. O processo ao qual o Portal à Tarde teve acesso aponta que na época Bira era vice-prefeito. Ele e Rossi viajaram à Europa no dia 30 de setembro de 2023. Olha aí. Oficialmente visitando e participando da Feira de Turismo IFTM Top Riz. Acho que é isso. Realizado em Paris, capital da França, entre os dias 3 e 5 de outubro. A estadia no Velho Continente, porém, se estendeu por um período maior, com direito a uma passagem por Madrid, capital da Espanha, entre os dias 6 e 11 de outubro, quando, enfim, ambos os gestores retornaram ao Brasil. Com passagens aéreas... Ai, meu Deus, saiu aqui. Exclusividade aqui de Jornal à Tarde, viu, gente? Com passagens aéreas, Bira da Barraca e Alexandre Rossi teriam utilizado mais de R$22 mil em recursos públicos. Os outros 51 mil foram usados, pouco mais de 51 mil, viu? Foram usados para o custeio de diárias de hospedagem em Paris
e Madrid, com autorização por escrito do então prefeito João Gualberto. Abre aspas, não há registros de fotografia ou de qualquer reunião. Não há nenhum relatório sobre qualquer experiência a ser desenvolvida em Mata de São João. Não há um único projeto em desenvolvimento no município motivado por tal viagem. Não há nenhuma política pública voltada ao turismo em razão dessa experiência. Não há nenhum registro de reunião ou participação de algum evento em Madrid. Fecha aspas, diz denúncia. E aí, uma super bem escrita essa matéria, viu? Com base na legislação e na jurisprudência acerca do direito administrativo, a ação pede a condenação de Bira e Rossi ao pagamento de multa, além do ressarcimento dos valores utilizados, devidamente corrigidos pela inflação do período, e a reformulação de uma representação por improbidade no Ministério Público da Bahia. Essa é a notícia que está no portal aqui, ó. Vou até mostrar para você. Não é nesse site Peba que tem aí não, viu? Que o pessoal faz aí, que às vezes não tem nem jornalista no site. É um site importante. Portal à Tarde. Saiu no jornal, minha gente. E tá no site aqui do portal, da Tarde. Quem não conhece o À Tarde? Essa é a realidade de Mato São João. Mas você falou o seguinte, que o Traquino tava lá, beleza. Então você não compartilha essa notícia. Não, eu não estou dizendo que não vou compartilhar. Eu compartilho como você acabou de ler agora. Eu não sei se eles tiverem documento, se o Bira justificar, certificado, que ele foi fazer alguma viagem, curso, essas coisas, ele tem que justificar o Tribunal de Contas do município. Né? Agora, pelo que eu vejo, lá atrás, o Alexandre Rossi, que o próprio Thiago de Zezo dizia que o Alexandre Rossi é traquino. Mas eu acho que ele deve justificar perante ao povo de Mata de São João. O povo de Mata de São João quer respostas. E você tá certo, viu, Zé Redondo? Tô gostando da sua postura, viu? Às 12 horas e 9 minutos, você pode participar com a gente através do 984-67-0068. Você não é obrigado a concordar com o que a gente fala, não. Você pode tranquilamente discordar aqui, agora com muito respeito, assim como a gente trata. Nós trouxemos aqui a notícia do Portal à Tarde. Eles que estão com a denúncia, eles que tiveram acesso. E aí, o prefeito Bira, que na época era vice-prefeito, deve respostas ao povo de Mata de São João. É o que a gente espera. Ele não pode não só dar resposta ao povo de Mata de São João, como dar a resposta ao Tribunal de Contas do município. Vamos pra frente. 12 horas e 9 minutos, a gente coloca a próxima notícia na tela. Você está acompanhando agora a rede social com o nosso querido Zé do Relógio, figura importantíssima na política de Mata de São João. Coloca na tela para você que está ouvindo a gente pela Rádio 96,5. Eu vou dizer para você a notícia agora. A notícia é no portal Mais Região. Saiu na mídia. Agnaldo Cardoso renuncia à pré-candidatura e fecha apoio à reeleição de Bira da Barraca. O ex-presidente da Câmara de Mata de São João, Agnaldo Cardoso, renunciou na terça-feira à sua pré-candidatura a prefeito de Mata de São João e anunciou o apoio à reeleição do atual prefeito Bira da Barraca. Abre aspas. Nós sempre tivemos uma relação muito cordial, independente da posição política que estávamos. Hoje, diante do cenário que temos, de um filho da cidade no poder e de uma gestão que continua trabalhando, apoiar Bira é o melhor caminho, fecha aspas, ressaltou Agnaldo Cardoso, ex-Agnaldo de Lulu. Gosto muito dele, viu, de Agnaldo. Vamos dar um abraço aí pra ele. Cara do bem. Você compartilha essa notícia? Eu compartilho a notícia que ele apoiou Bira. Mas como candidato a prefeito, é meu colega, foi colega de Câmara junto comigo, mas não compartilho que ele era candidato a prefeito. E ele, eu acho que também ele nunca foi contra João Gualberto. Ele não foi contra, nunca foi contra a Bira. Entendeu? Então tem que falar a verdade. Nunca foi contra. E pelo que eu entendo, eu acho que ele também fornece mercadoria à prefeitura. Eu acho que ele não... Eu acho que ele brincou. Eu acho que ele brincou. É meu amigo, gosto dele. Mas ele sabe muito bem disso, que
Ele não era candidato a prefeito, ele era candidato a vereador. Eu acho que ele não... o caminho, a política segue quem quer, as nuvens sempre mudam. Mas é uma pessoa boa, é meu amigo, gosto muito dele. Mas eu acho que ele... Eu acho que não foi novidade o que ele tá falando aí, não. Tá certo, o homem tá falando tudo aqui no nosso programa. Às 12 horas e 12 minutos... manda um abraço aqui especial, muita gente participando aqui do nosso programa. Coloca na tela, Angel, as mensagens aí. Aproveitar aqui, mandar um abraço especial para toda a galera de Mato São João. Sou apaixonado por essa cidade. Uma cidade de gente bacana, viu? Gente acolhedora. O Márcio Pepa tá aqui, Otácio. Eu mando um abraço para Afonso do Bar do Senhor do Bonfim, lá no Bonfim de Mata. Um abraço, Afonso, aí. Um abraço aí do seu amigo Márcio Pepa. O Paulo Henrique tá aqui dizendo: grande Zé do Relógio. Um homem de caráter e fibra. Prazer em tê-lo do nosso lado. Aí o prefeito já chamando, já mandando um abraço aqui pra você, viu? A Geise Araújo tá aqui dizendo: parabéns pelo programa, líder de audiência. Um grande abraço também ao Zé do Relógio. E o William Victor Biraga tá aqui, ó, tá falando aqui, ó: Zé tá hablando e sorrindo. Você sabe desse meme da internet, né? Quando as pessoas estão falando. E o William Biraga tá aqui, Vitor Biraga tá aqui falando: parabéns, Tássio, pelo programa. Obrigado, viu, irmão? Tamo junto. Angel, às 12 horas e 13 minutos. Mandar um abraço pra Paulo Henrique. Paulo Henrique, obrigado, viu, pela audiência, viu? Satisfação muito grande ter você aqui na nossa audiência. Sem demoras, coloca a próxima notícia na tela. Vamos esquentar esse negócio aí, viu? Saiu na mídia: prefeito de Mata de São João renuncia a cargo e gestão do município será passada para o vice-prefeito. Essa notícia é de 15 de dezembro de 2023. O anúncio foi feito por João Gualberto. Ele renunciou e empossou aí o Pira da Barraca como prefeito. Você compartilha essa informação? Você comunga dessa ideia? Lá atrás, desde janeiro passado, eu já via pela a conversa dele lá. Eu via ele na sala com o Bira direto. Eu sabia que ele ia lançar a Bira como pré-candidato. Mas eu vou compartilhar porque, queira que não queira, eu não posso jogar pedra, né, em ninguém, né? Sou uma pessoa do povo, sou uma pessoa humilde, tenho trabalho prestado em Mata de São João, mas tá, o povo de Mata quer mudança. Tenho andado nos quatro cantos da cidade e o povo pede mudança. E a mudança hoje chama-se Paulo Henrique. Você não acha que o fato de João ter renunciado e Bira ter ficado quanto prefeito não deu uma musculatura maior no nome de Bira? Bira não conseguiu consolidar isso em Mata? Eu acho que a primeira coisa que eles fizeram, eles abandonaram a liderança. A liderança, ex-vereador, suplente de vereador, abandonou. E nós, que somos, que vivemos na política o dia a dia, nós não podemos abandonar ninguém. Nós temos que acolher, entendeu? Nós temos que procurar ajudar as pessoas, conversar, ligar, como é que tá fulano, tem que fazer isso. E eles abandonou todo mundo. E uma pessoa que eu vejo em Mata de São João hoje, conversa outra, é o Paulo Henrique, que vem conversando com as pessoas, conversando com a liderança, e eu acho que o povo de Mata quer mudança, está na hora da mudança mesmo. Tá aí, como diz nosso querido Victor, o Zé do Relógio tá hablando aqui no nosso programa, o homem tá falando, viu? Um abraço especial para vocês. Gente, vamos fazer o seguinte: o Afonso do Bonfim tá mandando um abraço aí pra Zé do Relógio, tá mandando um abraço pra você também, o Afonso, viu? Marcar um dia pra gente tomar um ice lá, um ice pode, né? Manda um abraço pra Dona Cristina do Amado Bahia do Sempre Verde aí, o nosso querido Zé do Relógio, tá mandando um abraço pra você, viu? E um beijo também. Vamos lá, às 12 horas e 15 minutos, coloca na tela aí, porque saiu na mídia: PT oficializa a pré-candidatura de Paulo Henrique para a Prefeitura de Mata de São João. Plenária realizada na noite do dia 27/10 reuniu representantes do PT, deputados, dirigentes estaduais e municipais e militantes. Essa notícia saiu no Camaçari Notícias. Eu estive lá, muita gente participando desse evento. Você compartilha essa notícia, essa informação? Eu compartilho sim, porque eu venho acompanhando Paulo Henrique, foi meu colega de vereador junto comigo. E por sinal, tá, se eu fui, era candidato à presidência da Câmara de Mata São João, e vindo de Brasília, Paulo Henrique foi a única pessoa que me garantiu o voto na presidência da Câmara de Mata São João. E Paulo Henrique é uma pessoa
bem recebido com o governo do estado, com deputado estadual, deputado federal, e nunca vi um candidato trazer um governador em Mata de São João, como Paulo Henrique fez na festa do Bonfim, e tem o apoio da Bahia, do Jacques Wagner, do Otto Alencar, do Jerônimo, de José do Ramos, de Bacelar, Osni. Então, está bem calçado, tem um jovem novo, tem bons projetos para o Mata. E Mata de São João, cara, tá, se precisa de indústria. Mata de São João precisa de indústria para acolher nossos jovens, curso técnico, para acolher a juventude de Mata de São João. Então, eu compartilho, Paulo Henrique está de parabéns. Tá certo, ele compartilhou a informação aí. Está aí um pedido importante. Eu acho que o povo de Mata de São João sente falta, de fato, de indústrias, né? De empresa. Acho que o povo de Mata quer e está pronto aí para trabalhar. Acho que falta políticas públicas que tragam empresas, que tragam desenvolvimento, porque o povo quer trabalho. O povo não quer cesta básica, não. O povo quer trabalho. E trabalho é dignidade, viu? Um abraço especial para todo mundo aí. Mandar um abraço especial aqui para... Cadê? Como é o nome dela aqui? Tá falando comigo aqui. Dona Maria de Fátima. Um abraço para a senhora, viu? Obrigado pela confiança aí. Obrigado pela mensagem. Gente, todo mundo que mandar mensagem na hora do programa, quem responde sou eu. Tô com o WhatsApp na mão. Esse programa é feito em conjunto com vocês e para vocês. Eu vou tentar resolver essa situação. Não vou nem falar no ar. A gente vai tentar resolver a situação aqui da dona Maria. Um abraço especial para a senhora, tá bom? Às 12 horas e 18 minutos, coloca o próximo. Manda um abraço pro Jade Tico, olha só. Jade Tico tá aí também. Buzina aí pra Jade. Pense num cara retal, igual de Jai, viu? Jai foi no programa, meu irmão. Cara aguerrido, o cara botou pra mãe. Fala tudo o que pensa. Mas por que Jai pode falar tudo o que pensa? Porque tem serviço prestado em Mata de São João. E isso vai validando o que Jai fala. Os vídeos que Jai vai falando e vai trazendo à tona para toda a Mata de São João e o trabalho social que ele faz em paralelo com as críticas validam tudo que ele fala. Tem um cara muito bem, está recebendo você aí no grupo aí de braços abertos. Parabéns aí, porque todo mundo tá validando aí a sua chegada ao grupo do pré-candidato a prefeito Paulo Henrique. Vamos lá, saiu na mídia. Coloca o número, coloca aí na tela, Angel, pra gente já ler essa informação. Essa é uma notícia, na verdade não é uma notícia, é uma postagem que saiu no Instagram oficial do governador Jerônimo Rodrigues, que diz o seguinte: começando a semana unindo forças com trabalho, integrado de um time comprometido com os avanços para a nossa querida Mata de São João. Juntos sentamos com a nossa secretária de Recursos Hídricos e com a Embasa para apresentar e autorizar o projeto de implantação de um sistema integrado de abastecimento de água em Prado Forte. Seguimos unindo força com esse trabalho integrado, muito diálogo e compromisso com o bem-estar de Mata de São João e região. E aí tem comentários aí de grandes personalidades da política aqui, a deputada Ivoneide Caetano, Afonso Florense, todo mundo feliz com a licitação para implantação do sistema integrado de abastecimento de água de Prado Forte. Além disso, foi divulgado também na mesma semana, no mesmo evento, pouco mais de 100 milhões de investimento para a Mata de São João. E a gente fica muito feliz quando vê esse desenvolvimento para uma cidade tão próxima da gente, a cidade que a gente gosta. Você compartilha essa notícia. E deixa eu abrir um parênteses importante. O governador postou essa notícia com o nosso querido Paulo Henrique ao lado aí na fotografia. Uma foto muito importante na rede social. Você compartilha essa informação? Compartilho, que é verdade, sim, porque no dia eu estava indo no grupo do antigo prefeito, Paulo Henrique me convidou ainda para ir, mas não deu para ir, mas é verdade, verdadeira, sim. E, por sinal, Tassi, lá na segunda-feira, o governador chamou o prefeito de Mata de São João, convidou alguma liderança, e Paulo Henrique foi uma das primeiras pessoas que foi passar esse projeto, que ia beneficiar não só a sede, como o litoral e algumas pavimentações asfálticas no município. Certo aí, ó. Vamos fazer o seguinte, às 12 horas e 21 minutos, Angel, deixa, coloca os dois comentários, os três últimos comentários na tela aqui, pra gente estender a participação ao nosso povo também. O Givaldo Silva tá dizendo que meu prefeito é Paulo Henrique, pela capacidade. Um abraço, Givaldo. O nosso querido William Vitor Biraga tá aqui dizendo o seguinte: quando falamos de emprego, está acima de política ou gestão. Estamos falando sobre empatia pelo povo. E ele faz um comentário anterior dizendo o seguinte: o número de inscritos no REDA está mais
que de fato comprovado que o povo quer emprego. Muito bem, muito bacana aí o comentário dele. A Nielza também mandou, o Márcio Montenegro está aqui, um grande abraço para o nobre amigo Zé do Relógio. A Célia, parabéns Zé do Relógio, quem trabalha, tem trabalho prestado, não tem medo de nada. E tem um comentário também da nossa querida Nielza, Neuza Francisco, está falando aqui, boa tarde, aqui é o pré-candidato vereador Natanael. Meus parabéns pelo programa, tamo junto, Zé do Relógio e Paulo Henrique. Muito bem aí, você continua participando aqui da nossa programação através do nosso chat. Mandar um forte abraço aí pro meu amigo Márcio Monteiro, que tá ligado aqui no programa. Um abraço, viu, Márcio? Tamo junto. Quero você aqui também. Beleza? São 12 horas e 22 minutos. Eu vou pro apoio cultural, eu vou pro intervalinho rapidinho e daqui a pouquinho a gente tá de volta. Não sai daí não, que a gente volta na programação já montando sua rede social, viu? É rapidinho. Vamos lá, voltar aqui, Angel, no YouTube. Cadê? Givaldo Silva, coloca na tela aí os comentários, vou ler os comentários aqui. O Givaldo tá aqui dizendo, Zé do Relógio é Cristiano Magalhães. E Cristiano Magalhães tem um bom trabalho. Zé do Relógio, acho que é isso, né? E Cristiano Magalhães tem um bom trabalho na cidade. Um abraço aí também pro nosso amigo Cristiano Magalhães. O Márcio Monteiro tá aqui dizendo o seguinte, um grande abraço, nobre amigo Zé do Relógio. Celi Geus está aqui dizendo, parabéns Zé do Relógio, quem tem trabalho prestado não tem medo de nada. O Jefferson Reis Nascimento está aqui dizendo, grande Zé, aproveitem para se inscrever no nosso canal e ativar as notificações. Isso é bem tranquilão, né? Você tem seu trabalho prestado e você, o seu compromisso é com o povo, né? Quando eu saí de vereança em 2020, eu montei um escritório em Mata de São João. Tipo gabinete, entendeu? Sim. E às terça e quinta, onde você foi em Mata, vai lá fazer uma visita, tomar um café. Vou mesmo. Vai lá. Você é bem chegado em Mata. Pessoa de Mata gosta de você. Mas eu gosto do povo de Mata demais. O povo de Mata é... E eu atendo as pessoas na terça e na quinta. E fora o suporte que eu dou nos hospitais... tem uns advogados trabalhando junto comigo. E muitos acharam que dizia... Tem um grupo de WhatsApp que não participa com isso, não participa de grupo. Ele já morreu. Mas um cara que recebe presente do povo todos os dias. O pessoal está na minha porta levando presente. Até camisa o pessoal me dá, perfume. Então o pessoal gosta de mim. E eu não tenho medo de falar. O que tiver de falar, o que você perguntar aí, Tasso, eu vou responder. Se tiver dentro do meu alcance, eu vou responder. E eles todos sabem disso. Zé do Relógio é destemido, é sertanejo, não tem medo de nada. Eu quero estar do lado do povo, ajudando o povo, independente de política ou não. E vocês sabem muito bem que eu não faço politicagem. O que eu quero dizer a vocês, tem que ter respeito pelo povo. E o povo está acima de tudo. Você falou tudo agora. É porque às vezes os políticos eles combinam entre eles e esquecem de combinar com o povo. E o povo está aí ligado em tudo. Depois da internet, meu amigo e minha amiga, tudo mudou. Depois da internet, a gente vê que as informações elas chegam com mais verdade. A gente não consegue... É muito difícil alguém enrolar o povo com a internet, viu? E eu sou igual a você também. O povo me dá um bocado de pé. O povo me dá cana, o povo me dá pizza, o povo me dá bobó de camarão. O povo me dá muita comida, por isso que eu tô gordinho, viu? O pessoal vai me dando um bocado de comida. Eu adoro! Ó, deixa eu mandar um abraço aqui pro Léo do Amado Bahia, aqui, ó, que tá aqui dizendo grande Zé. E o Leonardo Silva aqui também botando vários emojis. Então já vamos voltar pro rádio agora, que a gente vai apertar um pouco o nosso querido Zé do Relógio. Cadê Anderson de Almeida? Vem pra cá, Anderson. Estamos de volta às 12 horas e 25 minutos da programação. Rapaz, da Rádio Líder, abraçando carosamente você que tá com a gente, reconectado desde muito cedo, desde o contato direto, desde de olho na cidade. E fica conectado com a gente que ainda tem mais novidade, tem muita coisa bacana para acontecer aqui na programação mais popular da região metropolitana, tá bom? Olha só, às 12 horas e 26 minutos, tá mandando abraço para quem que você falou? Para Leonardo Silva, aí um abraço para Leonardo Silva que tá aqui participando da nossa programação. Deixa eu mandar um abraço especial também para o Cristiano Magalhães, grande Zé do Relógio, esse tem relevantes serviços prestados para o bem da nossa gente. Escolheu certo o lado do povo e de PH caminharemos juntos a vitória. O pessoal tá recebendo você
assim, com muito, muito entusiasmo, muito bacana, né? Você participar de um grupo político e quando você resolve caminhar com outro grupo político, o grupo político receber você com tanto carinho, com tanto respeito, isso é massa. É como eu estou dizendo a você, Cristiano Magalhães foi vereador junto comigo, foi o melhor secretário de agricultura que deu atenção ao povo e a gente não perde. Quando a gente só perde, Tássio, quando você é esquecido pelo povo. Mas quando você é abraçado pelo povo, meu amigo, pode vir dinheiro, pode vir politicagem e o povo está aí do teu lado. E Cristiano Magalhães é uma pessoa amiga, foi vereador junto comigo e está de parabéns. Muito obrigado, meu amigo. Estamos juntos, estou feliz deste lado, do lado da mudança. Tá certo, Angel. Aumenta a minha trilha aí, sobe. Manda um abraço para o nosso querido Lucas, que está aqui falando um parabéns, Zé, pelo comprometimento com o povo acima de situação, oposição, você mostrou empatia com o povo matense, mantendo o seu trabalho independente de situação ou oposição. Tá aí o povo com o homem, viu? Tá o povo com o homem. Sobe minha trilha porque a gente vai montar agora a rede social do nosso querido Zé do Relógio. Daqui a pouquinho o Anderson de Almeida vai trazer notícias e informações para toda a região metropolitana que está acompanhando a gente através da rádio Líder FM. Angel, coloca o primeiro nome na tela sem demoras, 12h27. Vamos lá, aperta play. Para você que está ouvindo a gente pela 96,5, eu vou dizer para você agora. Você aceita na sua rede social o vereador do PT, Juan de Mundinho? Juan de Mundinho, você aceita na sua rede social? É um menino novo, né? Entrou na política logo, né? Agora, ganhou a eleição. Mas... É, vou aceitar ele. Aceitou, Juan de Mundinho. É uma pessoa, a mãe dele, o pai dele são meus amigos. Ele tem meu respeito, me respeita. Eu vou aceitar ele. Não é um político, né, de dois mandatos, mas é um político que entrou agora e deu sorte, ganhou a eleição em Mato São João. Deixa ele aí. Tá certo, aceitou o homem aí. Manda um abraço pra Juan e pra família toda aí. Tem o meu carinho, meu respeito. Às 12 horas e 28 minutos, coloca o próximo nome na tela. Pra você que tá acompanhando a gente no rádio, eu quero saber se você aceita na sua rede social o pré-candidato a prefeito pelo PT, Paulo Henrique. Ah, esse aí é meu candidato. Quero mandar um abraço pro meu candidato aqui, Paulo Henrique. Vamos andar junto. O trabalho vai continuar. Vamos visitar muitas comunidades. Tem um trabalho prestado nesse município. É um nome leve, é um nome que o povo quer mudança. Onde eu chego, o pessoal diz assim, é meu candidato. E o ruim da política é quando você está fora, está no mandato e você tem desgaste. Quando você está no poder, você tem desgaste. E Paulo Henrique não, é uma pessoa que não tem mandato, mas é uma pessoa que... O povo está aceitando ele em várias comunidades. Então eu aceito Paulo Henrique como meu pré-candidato e é hora da mudança. Aceitou Paulo Henrique na rede social às 12 horas e 29 minutos. Angel, sem demora, coloca o próximo nome na tela. Vamos lá. Sobe minha trilha, Angel. Eu fico nervoso também, dá um nervoso. Não, né? Nervoso, não. Eu que fico, porque depois... Você aceita na sua rede social o ex-prefeito de Mata de São João, João Gualberto? Como político, para mim, não aceito, mas como amigo, eu aceito. Como pessoa, eu aceito, mas como amigo, não. Como político, não? Não. Como sim. Amigo, sim. É. Como político? Como político, não. O que aconteceu? Vocês eram próximos, né? Vocês eram próximos. Você fazia parte do mesmo grupo político dele. É porque... O que aconteceu? O povo de Mata São João me condena muito. Eu fico até triste falar isso. O pessoal de Mata São João me condena muito. Minha liderança me condena, me condenava antes. Porque eu defendia muito o João Gualberto. E na hora que eu mais precisei, eu fui abandonado. Eu acho que como político, para mim, eu não aceito ele, não. Eu não quero estender esse assunto porque eu não quero nem ofender ele, porque eu não quero entrar em atrito com ele, né? Tá aí. O homem falou, viu? Às 12h31, vamos pra frente aí. Eu gosto dessa verdade, viu? Isso é muito verdadeiro. Às 12h31, Angel, coloca o próximo nome na tela. Vamos ver se ele aceita em sua rede social a ex-vice-prefeita, ex-vereadora Lulu Cardoso.
Como amiga, eu posso até aceitar, mas com política, pra mim, também não aceito, não. Tá certo. Vamos pra frente aí, viu? Tô adorando esse programa, viu? Às 12h31, coloca o próximo nome na tela, Angel. Esse é o Zé do Relógio. Tá conhecendo mais um homem, homem verdadeiro? É assim. Coloca o próximo nome na tela pra gente saber. Você aceita isso, prefeita Márcia? É, Márcia é uma pessoa que foi prefeita de Mata de São João, né? O filho dela foi meu colega, amigo na Câmara. É, mas não aceito, não. Como amiga, posso até aceitar, mas com política, não. Você tá na política de Mata há quanto tempo? Eu faço política desde 82, mas na política de Mata tem uns 20 e poucos anos. De 82 pra cá, dá quanto? 39 anos. 39 anos você faz política de Mata. Por isso, o cara conhece a política de Mata. E eu sei que tá todo mundo entendendo tudo. Às 2 horas e 32 minutos, coloca o próximo nome na tela, Angel. Sem demora, você aceita na sua rede social. Joel Feldman. Não, como amigo, posso convidar, que nem eu posso convidar você como amigo na rede social, mas como político também não. 39 anos de política, viu? Cara, saca tudo de política. Angel, eu vou fazer o seguinte, ó. Cadê Anderson? Deixa eu mandar um abraço especial aqui pra William. O William tá falando aqui, ó. Saudade de Mariane, Tasso e Keila na comunicação em Mata de São João. Um abraço pra Mariane, um abraço pra Keila. Ele tá falando aqui, ou era Zé ou era Rossi em João. Não entendi não, viu? Não, ele tá dizendo que eu... Ou era Zé... Ah, entendi. Eu quero mandar um abraço. Como é a pessoa? William, eu acho... Como é que era aqui? Ou era Zé ou era Rossi? É isso, a gente defendia muito João Roberto. Era eu e Alexandre Rossi. Defendendo João Roberto na Câmara. Tá certo aí. Faz parte. Faz parte, né? Vamos colocar mais um nome, Angel, na tela aí pra ver se a gente... Pra ver se ele aceita ou não aceita na rede social. O homem é retado, viu? Ele fala mesmo. Vamos lá. Às 12h34, coloca o próximo nome na tela. Essa rede social de Zé do Relógio, viu? Presidente da Câmara de Mata de São João, Neném de Dadinho. Como pessoa, como amigo, ele pode me convidar. Eu aceito até ele, mas como político também não aceito. Não aceitou, Neném de Dadinho. Ele conhece a política de Mata. Ele pode falar melhor que qualquer pessoa. Melhor do que qualquer pessoa. E é isso que eu quero aqui no nosso programa. Pessoas verdadeiras. Tem que ser verdadeiro, que né? É porque o poder, Tássio, é a pessoa... Eu fui com 3 mandatos. Eu tanto faz chegar em sua casa, comer arroz, comer ovo estalado, comer bife. E tem uns políticos, uns politiqueiros que tem por aí fazendo política. Não respeita a população, não respeita o dinheiro público, não respeita o povo. E eu aqui, eu tô feliz da vida. Eu tenho um respeito muito grande pro povo de Mata de São João. Foi ali que eu cheguei. E o povo me abraçou. Fui vereador, fui comissário de menor. Tenho um trabalho prestado no município. Tenho uns advogados que trabalham junto comigo. E eu vou seguindo em frente. Então a política, ela passa. E tudo na vida é passageiro. Tá certo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar o Anderson de Almeida, que vai trazer aqui no estúdio a atualização de informações. Daqui a pouco a gente já segue com... Daqui a pouco eu sigo com você, viu? Que tem mais coisa pra gente falar, assim. Eu gosto dessa sinceridade. Anderson vai trazer notícias pra gente aqui do que tá acontecendo no Brasil, no mundo. Seja bem-vindo, Anderson. Boa tarde. Muito boa tarde, Tássio. Boa tarde ao nosso entrevistado. Boa tarde a você, ouvinte, conectado aí na Rádio Líder FM. Você que nos acompanha também através do nosso canal no YouTube e através das redes sociais. Passando aqui rapidinho para dar aqueles destaques do dia. Olha só, o governo da Bahia oferece curso de qualificação para interessados aí em participar do processo seletivo da montadora BYD. Os interessados em trabalhar na montadora chinesa, né, em Camaçari, terão a oportunidade de se preparar para o processo seletivo. Isso porque o governo da Bahia vai oferecer uma qualificação profissional para preparar a mão de obra. Na primeira etapa, 500 vagas serão distribuídas entre 4 cursos,
todos esses gratuitos. Os treinamentos serão para operador de produção veicular, auxiliar de linha de produção, mecânico de manutenção de máquinas industriais, inspetor de qualidade. Podem se inscrever trabalhadores e trabalhadoras sem ocupação, cadastrados nas agências do Sistema Nacional de Emprego, o SINE, e beneficiários aí das demais políticas públicas de trabalho e renda que estejam buscando a inserção no mercado de trabalho. Os cursos serão ministrados pelo SENAI de Camaçari e a carga horária é de 200 a 260 horas. Essa qualificação visa preparar candidatos para participar da seleção da montadora chinesa, mas não garante a contratação. Tal etapa ainda está atrelada a critérios específicos aí da BYD. Além da qualificação gratuita, os selecionados receberão aí o fardamento, sendo 2 unidades por aluno, material didático, transporte para o deslocamento e também lanche. E olha só, falando agora do final de semana, ferry e rodoviária com horas extras aí para quem vai viajar no feriado da Semana Santa. Então você já se prepara aí, né, para a sua viagem. Os esquemas especiais de trânsito e transporte foram montados para o feriado prolongado da Semana Santa, que começa a partir de sexta-feira, dia 29. A rodoviária de Salvador vai disponibilizar mais de 500 viagens extras, aí, além dos 540 horários que serão, né, disponibilizados aí diariamente. A expectativa é de que mais de 173 mil passageiros passem aí pela rodoviária durante esse período, né, conforme aí informou a Agência Estadual de Regulação de Serviços Públicos de Energia, Transportes e Comunicações da Bahia, a AGERBA. As viagens já são disponibilizadas desde 25 de março, né, mas seguem aí até o dia 1º de maio. A maioria da maior demanda é esperada para as cidades do Recôncavo da Bahia, da BA-099, Linha Verde e regiões metropolitanas de Salvador, além de cidades como Porto Seguro, Itacaré, Vitória da Conquista, Juazeiro, Irecê, Xique-Xique, Lençóis e Barreiras. Essas e outras informações também a respeito aí dos horários você pode conferir no nosso site falapovoon.com. Ainda falando sobre transporte, as tarifas dos ônibus metropolitanos, pedágios e lanchas sofreram reajustes hoje. As tarifas dos ônibus do transporte público metropolitano, dos pedágios e das lanchas que fazem a travessia Salvador-Mar Grande tiveram reajustes. A informação foi publicada no Diário Oficial pela Agência Estadual de Regulação de Serviços Públicos de Energia, Transportes e Comunicações da Bahia, a AGERBA, na segunda-feira, mas só foi divulgada hoje. Os passageiros dos ônibus metropolitanos de Salvador foram pegos de surpresa hoje, né, logo no início da manhã, ao encontrar um anúncio aí do aumento do valor da tarifa colado nos coletivos. Os motoristas informaram que foram orientados, né, pela empresa a informar os reajustes aí para os passageiros. A AGERBA informou que o reajuste das tarifas foi de 8,11% em relação ao ano anterior e passa a valer a partir de hoje. O último aumento da passagem aconteceu em junho de 2022. As tarifas das linhas metropolitanas têm valores diferentes a depender aí da distância de cada cidade. As que compõem o Anel 1, né, o ônibus que atende as cidades de Simões Filho e Lauro de Freitas, passam a custar R$ 5,20. As tarifas das linhas que atendem a Camaçari, Candeias, que é que fazem parte do Anel 2, passam a valer aí R$ 7,40. E as tarifas das linhas que atendem o Anel 3, Dias d'Ávila, Mata de São João, São Sebastião do Passé e Madre de Deus vão passar a custar R$ 10,40. Ou seja, quem pega ônibus, né, em Camaçari com destino ao terminal de Mussurunga, em Salvador, até ontem pagava R$ 6,80. No entanto, a partir de hoje já vai ter esse reajuste e vai começar a pagar aí R$ 7,40. E para quem pegava ônibus em Madre de Deus até Lauro de Freitas, pagava R$ 9,60 e agora vai desembolsar aí R$ 10,40. O reajuste foi divulgado um dia após os rodoviários anunciarem, né, que encerraram aí as reivindicações em relação ao aumento no salário, ticket alimentação e cesta básica.
Por causa dos pedidos, a categoria decretou greve no dia 13 de março, que durou um dia. Os rodoviários aceitaram um reajuste salarial de 4,75% e de 5% no ticket de alimentação e cesta básica. As cláusulas anteriores também foram mantidas, segundo aí o Sindimetro, que é o Sindicato dos Rodoviários Metropolitano. As negociações no Ministério Público do Trabalho e a Assembleia aconteceram aí durante a tarde de ontem. Então, informação completa também no nosso site falapovoon.com. Tá? Se a qualquer momento você pode me chamar de volta, tem mais informações aqui para a gente passar para você que nos ouve através da potente Rádio Líder FM. É com você, Tássio. Certo, Anderson, muito obrigado, viu, Anderson, aqui no nosso palco, palco do Fala Povo. Muito obrigado mesmo, lembrando que você pode participar com a gente através de 98467-00689, 8467-00068, Angel, sobe minha trilha, coloca o último comentário aí, a gente precisa estar sempre interligado aqui com os nossos ouvintes. Coloca o próximo, a próxima mensagem, por favor. A GR Tecnologia está falando aqui o seguinte: grande Zé do Relógio escolheu o time certo com Paulo Henrique para prefeito de Mata de São João. Forte abraço de Rogério Potência. Um abraço para essa potência chamado Rogério aí. Vamos para frente. Vamos lá, Angel. Às 12h42, sobe minha trilha, que o homem aqui, sincerão, tá quase o sincerão do BBB, viu? Tá quase o sincerão do BBB. Coloca o próximo nome na tela e eu quero saber se Zé do Relógio aceita em sua rede social Agnaldo Cardoso. É meu amigo, mas aceito ele. Aceitou. Você tem uma relação boa com ele, né? Tranquilo ele. Vamos lá, às 12h43. Coloca o próximo nome na tela, Angel. Vamos lá. Vamos ver se ele aceita na rede social. A gente está montando aqui a rede social de Zé do Relógio. Você aceita na sua rede social o ex-vice-prefeito, atual prefeito de Mata de São João, Bira da Barraca? Como político, não, mas como amigo, como eu disse a você, se você quiser pedir convite como pessoa, eu vou te aceitar, mas como político, eu acho que não aceito, não. O que Bira tem errado na mão agora? Porque ele não tinha caneta. Todo mundo sonha. Eu acho que faltou a caneta. Ele agora tem a caneta. O que está faltando? Faltou transparência, conversar com as pessoas. Né? Porque o poder, é uma merda. Desculpe minha expressão, mas o poder é uma merda. O cara que não sabe o que. Eu fui vereador quase 3 vezes e nunca liguei para poder. Nós temos que ter lado do povo, tratar bem o povo. É. Eu queria até pedir até o prefeito que mandasse a secretária de Ação Social ir até a Rua da Paz visitar a dona Zuzu, que a casa dela está toda especada de pau lá em madeira, que disseram que ia reformar a casa de dona Zuzu, e até hoje, ontem, a mulher cadeirante. Eu queria pedir ao prefeito, como gestor público do município, que é o direito que o vereador, ele recebe, o povo que paga o vereador e o povo que paga o prefeito. Queria fazer esse pedido para o prefeito. Deve estar nos ouvindo, nos assistindo. Só isso. Com certeza tá. Vamos para frente. 12h45, coloca. A assessoria de comunicação tá aqui. Vamos lá, coloca o próximo nome na tela, Angel, às 12h45. Você aceita o governador Jerônimo Rodrigues? É meu governador. É o governador que está apoiando meu candidato pela mudança de Mata de São João. Votei em Jerônimo. Tem meu primo lá, Osni Serrinha, também, que é o deputado estadual, que está apoiando a pré-candidatura de Paulo Henrique. Aceito ele, sim. Eu estava falando com o pessoal, a gente fez um vídeo lá em Mata de São João, teve um alcance assim absurdo, graças a Deus, na rede social. A gente está crescendo bastante, devagar, sem pressa. Diz que devagar também chega, é o meu lema de vida, diz que devagar também chega. A gente começou tem um ano. A gente tá ali na nossa rede social, cada dia colocando um videozinho após o outro, conteúdo de verdade. E a gente recebeu a agenda do governador, porque graças a Deus a gente tem uma relação muito próxima com todos que convidam e que chamam a gente. Eu só não vou onde eu não sou convidado. Inclusive já liguei pra Bira da Barraca várias vezes, liguei pra João Gilberto, convidei várias vezes pra vir aqui no nosso programa. Nunca tiveram agenda.
Quando a gente, voltando a falar de Jerônimo Rodrigues, quando a gente, eles viram na rede social que a gente estava fazendo a cobertura, e a gente não ganhou nada por isso, viu? Eles pagam todo mundo, todos os veículos. A gente queria levar a alegria de Mata de São João. É a forma de eu retribuir o carinho que eu tenho de Mata de São João, todas as vezes que estou lá. E a gente queria levar a alegria do povo no Bonfim de Mata. A gente não ia falar de política, a gente não ia falar nada disso. E aí, quando recebemos a agenda do governador, nós fomos nesse recepcionar o governador. Ele desceu de helicóptero ali no campo. E nós pegamos a primeira fala com ele, o primeiro governador na história que participou do percurso ali da lavagem do Bonfim de Mata. E aquilo não foi só um fortalecimento político, foi uma forma de mostrar para a Mata de São João que muitas coisas não vieram do Estado. Foi isso que o governador falou e a equipe do PT fala. Tem muita coisa que vem para a Mata de São João que a prefeitura não aceita. Assim como não aceitou Piscirico. A prefeitura, ela não negocia, a prefeitura não escuta. E esse é o nosso papel aqui, falar a verdade pra vocês. Um absurdo que fizeram com o negócio lá do Piscirico. A gente querendo levar alegria pras pessoas, eu querendo trazer o governo com atração, a gente com a comunicação. Muitas coisas que o governo oferece para várias cidades não vem para Mata porque a gestão municipal não quer. Porque a gestão municipal não aceita. Vou pegar lá no governo do estado tudo que era para vir para Mata e o que não veio porque a prefeitura não aceitou. Absurdo. Eles disseram claramente, nós não queremos Piscirico. E assim como Piscirico, outras tantas benfeitorias poderiam ter vindo para Mata de São João através do governo do estado e não veio porque o prefeito, o vice-prefeito, não quis. E se ninguém nunca falou, para você a gente está aqui para dizer. Vamos lá, vamos para frente, viu? Tem mais uma mensagem, Angel, às 12h48. Coloca aí na tela a mensagem aqui do nosso ouvinte aqui. O programa popular é assim, é interativo, viu? E participativo. Zé do Relógio, você é meu grande amigo. Você perdeu a eleição e começou a trabalhar pelo povo. Um abraço do seu amigo Rubinho. Eu acho que quem tem... Você teve quantos votos na última? 611. Quem teve 611 não perdeu a eleição, não, minha gente. Quem teve 611 votos... E escute o que eu estou falando. Quem teve 611 votos não perdeu a eleição. Mas é a forma de você retribuir para o povo com trabalho e dizer que a gente vai... aqui, viu? Não, tá, assim como eu tô dizendo a você, eu não faço politicagem, eu não compro voto em eleição, nunca comprei voto, muitos políticos que faz politicagem, que pensam só no umbigo dele, que pensa de comprar caçamba, comprar retroescavadeira, isso tudo aí, chama-se politicagem, eu não penso em minha família, eu penso no povo primeiro, é o povo que tem o respeito por mim, então... Estou feliz, tive 611 votos, a primeira foi 925, a segunda 625 e lutando contra a máquina. Mas estou feliz e sou candidato agora com meu amigo, pré-candidato pela mudança de Mata São João, meu amigo Paulo Henrique. Ele falou pré-candidato, viu? Para depois o pessoal não pegar o recorte que ele interferiu o menino, viu? Pré-candidato. Só me resta agradecer agora a você, rapaz. Agradecer ter vindo aqui. Acabou. Aplausos aí pro nosso querido Zé do Relógio, família. Eu vou dizer uma coisa a vocês. A gente tem recebido muitas mulheres aqui no programa. Por causa do mês da mulher. O mês da mulher tá acabando, mas a gente vai conseguir continuar recebendo as mulheres, que é bacana. Mas tem um cabra que são retados, viu, velho? Você falou que você é sertanejo. Por que sertanejo? Eu moro em Serrinha. Minha família é de Serrinha. Enxu, Serrinha, aquela região toda ali é... Ah, você é de Enxu? É. Conheço. Tem até Jonas que é aqui, né? Que é daqui de Enxu, conheço. Mas eu vim pra Mata novo. Eu vim com 24 anos, comecei minha história aí. E hoje eu tô aí, ajudando o povo de Mata de São João. E agora vamos ajudar Paulo Henrique pela mudança. Tá aí. Gostei demais, viu? Às 12h51 dizer que a gente tem um carinho muito grande por Mata de São João. A gente coloca aqui o nosso programa, o nosso veículo à disposição. É certo que com muita responsabilidade, é muito importante a gente falar isso. Outro dia eu até falei que o pessoal estava pedindo muito para que a gente fosse reverberar lá o problema
do pessoal do Reda, teve uma confusão lá, aí quando foi às 23h resolveu, disseram que a contratado, não sei nem como é que tá isso, viu? Vão ajudando a gente aí, se estiverem empurrando com a barriga, fala que o Fala Povo vai lá, vê com vocês, acompanha de perto pra tentar resolver o problema. O Reda foi uma furada, né? Tem pessoas que se inscreveu, não foram chamado, mas eu acho que o povo tem que ver isso, o povo tem que olhar, o povo tem uma grande arma na mão, esse é o título de eleitor. Então, quando você tem uma grande arma na mão, o futuro da cidade pertence a vocês. Só isso que eu quero dizer a vocês. Tá certo aí, esse foi o Zé do Relógio. Anderson de Almeida vai trazer pra gente mais um bloquinho pequenininho de notícias pra gente ficar muito mais informado hoje, nessa quarta-feira abençoado. Hoje é quarta-feira e amanhã é quinta. Todo mundo tá se preparando pra comer a muquequinha, porque tá chegando aí a Sexta-feira Santa. Dona Maria vai comprar o leite de coco, o azeite de dendê. Você que recebeu sua cesta da prefeitura, prepara a covina. Quem não recebeu, vai na feira comprar. Se o prefeito não deu para você, em outubro você mostra para ele como que ele tem que fazer. O poder é seu, Dona Maria. O poder é seu. Eu vou deixar o Anderson de Almeida trazer mais informações aqui no programa Mais Popular da Região Metropolitana. Ainda sigo falando com você, viu? Vamos lá, Anderson. Pois é, Tássio. Trazendo mais informações, mais destaques de hoje. Olha só, o policiamento nas estradas, né, é intensificado nesta Semana Santa. A Polícia Militar, através do Comando Especializado de Policiamento Rodoviário, reforçará o policiamento nas rodovias estaduais baianas nesta Semana Santa. O Comando Especializado de Policiamento Rodoviário intensificará as ações preventivas em pontos, né, definidos estrategicamente, baseados em informações previamente levantadas e nas estatísticas aí de anos anteriores. A rodovia BA-099, que liga Salvador a uma extensa faixa aí litorânea, indo até a divisa com Sergipe, será contemplada além das estradas aí que fazem a ligação entre os municípios da região metropolitana de Salvador. Outras localidades do estado contarão ainda com reforço nas ações de patrulhamento viário. Na ilha de Itaparica, haverá o reforço no terminal marítimo e na BA-001. Os acessos aos municípios de Vitória da Conquista, Brumado, Itapetinga, Ilhéus, Mucuri, Porto Seguro, Itacaré, Canavieiras, Luiz Eduardo Magalhães e Barreiras, dentre outros aí, também terão o policiamento reforçado. Agora falando de crime, olha só, polícia encontra uma mulher morta no bairro POC 2, em Camaçari. O corpo de uma mulher com ferimentos por golpes de arma branca foi localizado por uma guarnição do 12º Batalhão de Polícia Militar em Camaçari na madrugada de ontem, na localidade aí na rua conhecida como Rua Maceió, no bairro POC 2. De acordo com a Polícia Civil, a vítima foi identificada como Tamires Ferreira dos Santos, de 27 anos. Ainda de acordo com a ocorrência, ela fazia o uso de tornozeleira eletrônica. O local foi isolado até a chegada do Departamento de Polícia Técnica, o DPT, e guias periciais e de remoção foram expedidas. Diligências investigativas são realizadas para esclarecer as circunstâncias, assim como a autoria e motivação do crime. O caso segue sendo investigado pela 4ª Delegacia de Homicídios de Camaçari. E olha só, arma de fogo, munições e drogas são apreendidas também em Candeias. Policiais militares da 10ª Companhia Independente de Polícia Militar apreenderam 3 armas de fogo, munições, cocaína no final da tarde de ontem na cidade de Candeias. Os PMs foram acionados com a denúncia de homens armados na localidade conhecida como Cantagalo. Ao chegarem, os militares foram surpreendidos, né, por um suspeito com o qual foram encontrados aí uma submetralhadora calibre 9mm e um carregador. O indivíduo informou aos policiais que outros criminosos estariam no distrito de Mangabeira. Com o apoio de outras equipes da unidade, buscas foram feitas e mais 3 homens foram localizados. Com eles foram apreendidos 3 coletes balísticos, 2 espingardas calibres 20, munições de diversos calibres, uma réplica de pistola, 29 pinos de cocaína e 3 uniformes camuflados.
Os indivíduos foram presos e todo o material apreendido também foram encaminhados aí para a 10ª Delegacia Territorial de Candeias, onde a ocorrência foi registrada. Informação completa e atualizada no site falapovo1.com para você ficar muito mais informado. Com você, Itácio. Então, Anderson, obrigado aí pelas informações. Anderson já está se preparando para comer o... Vai comer uma covina, Anderson? E aquela muqueca de leite. Muquequinha. É, com vatapá, o caruís. Vai fazer a muqueca lá? Vai ser Tiane, vai ser sua mãe, vai ser quem? Rapaz, lá em casa se junta todo mundo, né? Todo minha mundo cunhada, pra fazer. Minha cunhada, Paula, um beijo. Tiane, minha mãe, cada uma faz um pouquinho, né? Uma vai fazendo vatapá, outra vai fazer o caruru. Já disse que vai comer muqueca de ovo na Semana Santa. Aí, uma boa também, muqueca de camarão. Tem uns evangélicos que não gostam de comer peixe, não. Fica, né? Eu gosto de católico. Já os católicos falam que não pode comer carne na Semana Santa, né? Então... Fica aí a questão da religiosidade de cada um. Então, é isso. Complicado, uma ótima abençoada, né? Tarde pra você aí, tá? Até amanhã. Valeu, só são 12 horas e 57 minutos. Angel, traz a câmera pra mim aí, pra eu chamar a atenção aqui da Prefeitura de Mata de São João, porque vai ter agora o... Troca minha trilha, por favor. Vai ter um evento agora do aniversário da cidade, né? Que vai ter Tu Costa... Não, eu quero outra trilha. Vai ter Tu Costa, vai ter Léo Santana. É... Eu quero saber por que o pessoal da Assessoria de Comunicação não responde a gente. Eu quero saber se a secretária vai pegar a marreta do 45. Ah, agora é 44, a marreta do 44. Vai chegar sendo Fala Povo e vai dar uma marretada na gente. Vai impedir a gente de ter acesso. A gente está em todos os lugares, em todos os eventos, em todas as cidades. Menos em Mata de São João. Quero ver, viu? Se vão marretar de novo a gente aí. Meu amigo, obrigado, viu, por sua presença. Satisfação grande. Amei conhecer sua história. E mandar um abraço ali pro seu assessor. Como é o nome ali? Leonardo. Leonardo, fenômeno aí, viu? Tamo junto, viu, Léo? Se é você fazer suas considerações finais, agradecer sua audiência e seu público. Eu quero parabenizar aqui ao povo de Mata São João, parabenizar toda a equipe, tá? Se gostei, bem organizado. Precisamos de um locutor do seu tipo lá em Mata São João. Opa, me chama que eu vou. Quero parabenizar também aqui meu amigo Leonardo, que me acompanha, e parabenizar também meu candidato, Paulo Henrique. E dizer, Paulo, vamos juntos, seguindo junto em frente, vamos trabalhar pela mudança em Mata São João. Mata São João precisa de mudança. E mais uma vez, muito obrigado, que Deus abençoe a todos nós e vamos juntos, seguindo em frente. Muito obrigado e desculpa alguma coisa aí. Vamos lá, deixa eu terminar logo o programa, que minha mãe tá me ligando ali, quero saber qual é o Bel. Minha mãe, será que minha mãe fez uma curvina pra gente? Não, minha mãe pesca, ela tem a pesca dela. Minha mãe faz uma tilápiazinha, uma muqueca de tilápia. Tem um lagozinho no rio, no sítio dela, assim. Vou dar um abraço pra Alberto e pra dona Angélica aí. Se quiser, eu vou almoçar agora aí, viu? Chama que eu vou. Um beijo pra você, um beijo pra minha querida Mata. Eu posso chamar de minha, né? Minha querida Mata de São João. Um beijo no coração de vocês e dizer que a gente tá aqui à disposição, viu? Pra trazer a verdade com informação e credibilidade que sua Rádio Líder tem. Nos próximos dias, muita novidade. Não esquece de agradecer. Agradece o que acontece e amanhã tem mais. Fala, povo! Atenção, atenção. Atenção, atenção. Você está se conectando ao programa Fala, Povo! Fala, povo! Fala, povo! Fala, povo! Aqui é sem filtro e censura, o povo tem a voz. Fala, povo! Diz aí, tá se o Michel da voz do povo. A cidade vem aqui. Ele é polêmico, interativo. Tá todo mundo concentrado na rádio ou na TV, smartphone, aplicativo. Fala Povo é o novo, aqui todo mundo se vê. Fala Povo, fala Povo, fala Povo. Aqui é sem filtro, censura, o povo tem a voz. Está conectado.